Here we go. Já começa a jogatina de hoje. Só teve isso. E aí, Gumba? Ô, velho, entra no cano. Entra no cano, Mario. Opa, vem cogumelo gigante. Eu não quero, não. Boa. Esse é garoto. Ah, não. Aqui tá Stai. A Starcoin. Eita, vai ficar toda hora trocando de tela, vai, pra jogar isso aqui. Tem que ficar toda hora trocando de tela pra jogar isso aqui. Aê, vai, pegou com uma. Boa. Eu acho que o último. Ah, tá ali. É, vou passar aqui dessa primeira fase. Oh yeah, Mario Time. Vai pra lá, por favor. Eu tô jogando Mario, para de ser zoião, por favor. Qual Mario? Isso aqui. Tá. Você tá achando uma celular? Não. Por que não? Ganhei uma vida. Ganhei uma vida. Isso aí, rapaz. Toma aí. Anda boquinho. É uma faz uma florzinha de fogo. Tá aqui o Goomba. Tem alguma coisa secreta aqui em cima? Deixa eu dar uma olhada. Além da bateria fraca, tem alguma coisa aqui em cima? É, tem um paratrupa, filha da puta, aqui que me acertou em cheio. Um culpa-trupa, aliás. Ah, velho, não é nada. Ah, não. Por aqui, ó. Também, velho, faz tempo que eu joguei esse Mario aqui. Mario de Nintendo DS. Tô ligado em uma coisa. Se ficar aqui, ó, só pra baixo vai aparecer um cogumelo secreto aqui nessas moedas. Quem dá esse cogumelo aí? Planta piranha. Eu não sei por que eu destruí aquelas porra daqueles blocos. Que lá em cima tem uma estrela secreta, velho. Morreu, plantinha. E a música é do Mario.
Yoshi's Island. É outro mito do Super Nintendo. Não, não, não. Não, vai, bora pro caminho secreto. É lá em cima o caminho secreto. Não. Sim, é aqui sim mesmo. É aqui em cima mesmo que é o caminho secreto. Oi, oh, yeah. Mario Time. Let's go. Bora todo, bora ver o que você vai me arrumar hoje aí. Uma florzinha de fogo, boa. Opa, item secreto. Ah. Ah, tá mandando tocar. Sai fora essa roupinha. Essa roupinha aqui, tartaruga, é uma roupinha da hora, velho. Já no New Mario. Bro, New Mario. Ai, droga, o Mario não pulou, velho. Sacanagem, o Mario não pulou. Por isso que estão mudando ali. Uma sacanagem, tô meio Demon Belmont. Porra, Mario! Não sabe pular não, sua anta. Eu aperto o B pra aqui, moço. É pra você pular, Mario. E não é pra morrer. Porra, velho, já morreu. Here we go. Primeira morte, velho, do vídeo. Jogos do Mario. Ah, meu Deus, apareceu uma notificação aqui de Fortnite do canal Jigmix. Não basti, não. Eu não vou assistir esse vídeo de jeito nenhum. Eu só vou. Só que dá uma gravação aqui no Mario, véio, do DS. Esse jogo aqui, Mario DS, muito massa. Parece ser o Mario clássico, mas é. É a versão 3D do Mario. O Goomba morreu, velho. O Goomba não quer morrer. Tá parecendo aquelas. Aquelas peças de Tetris. Isso aqui tá parecendo aquelas. Essas peças de Tetris. De Tetris, aquele jogo clássico. Oh, meu Deus, aquele jogo clássico bate recorde. Tem uma estrela secreta aqui em cima. Ah, esse aqui é muito Yoshi's Island, mano. Essa música aqui é do Yoshi's Island. Essa música aqui de estrela é do Yoshi's Island. Eu caí lá embaixo. Porra, eu apertei o B pra ele pular e ele não pulou. Tu tá de... Tão de... Porra, Goomba desgramado! Eu ia saber que ia aparecer um Goomba bem atrás de mim, velho. Não ia saber disso, não. Agora eu tô pé da vida. Tem que pegar aqui de novo a estrelinha. Ô, oh, vai pegar a estrela, Mario. Porra. Isso aqui dá uma agonia, velho. Isso dá uma agonia, morrer duas vezes na mesma fase. Sacanagem. Morrer duas vezes, vou morrer três vezes. Aí, peguei 800 pontos. Isso aí tá bom. E eu quero saber o que aconteceu com a minha live de Order of Iglesia. Eu tava lá gravando, né? E a porra da live não apareceu. Isso aí é muita mancada. Muita mancada pra mim mesmo. Eu só vou jogar essa fase e encerrar o vídeo.
Fase aérea. Ai, meu Deus, eu odeio fases aéreas nos jogos do Mario. Isso aqui me lembra a vez que eu fiz o detonado desse Mario aqui no meu canal lá em 2017. Foi lá em 2017 que eu zerei o detonado aqui do New Super Mario Bros. De Nintendo DS. Pra esse lado que tem outra daquela Star Coin. Se dá, bora prestar bem atenção. Sim, tem. Eu não sei se eu já peguei o checkpoint dessa fase aqui. Mario, sobe, por favor. Checkpoint pego. Fases aéreas nos jogos do Mario de DS sempre me deixou com o coração batendo. Porra, é difícil demais. Peguei a minha nona Star Coin. É, velho, o patrupo ali tá dançando. Ah, velho. Essas moedas aqui tava no Yoshi's Island. Tá, velho. Não é preciso pegar todas, não. Eu nem peguei todas. Só peguei 6. Oh yeah, Mario Time! Valeu e